nós tivemos um apagão da política do Fundo Amazônia durante 4 anos. Now, in recognition of the remarkable early results shown by Lula and Marina and the strong ambitions of Brazil, I am very happy to announce here today that we are ready to start up again, that we will make a new contribution of $50 million to the Amazon Fund. And I'm delighted to say that we are growing that support with a further £35 million being contributed to the Amazon Fund. Isso demonstra a credibilidade, o respeito aos resultados que o fundo já atingiu e essa visão de futuro, uma agenda de sustentabilidade para a região. Então, esse conceito de uma política ambiental transversal, integrada, envolvendo diferentes setores de governo e sendo feita com base em evidência, funciona.